Caros jogadores, ter vocês no nosso teste alfa de Champions League foi uma grande jornada. Recebemos bastante feedback de vocês e será muito útil para que possamos melhorar o jogo ainda mais. O nosso teste alfa termina no dia 7 de novembro, às 23h59. Para sua informação, todos os dados das contas serão apagados assim que o teste terminar. Receberá para que possamos melhorar as pesquisas de... Ah, vai pagar tudinho as coisas que a gente fez. Poxa, todos os giros que eu tinha foi pagado.